Não dê porque você vai ficar em falta, né? Mas a gente tem que ter ciência, a gente tem que ter certeza qual é o Deus que a gente, né, segue, né? Serve. Nós somos filhos do Rei, né? Então todas as contas já estão pagas, né? Então dê ouvido à voz do Espírito Santo. E aí o que é que aconteceu, né? Eu digo, não, Senhor, eu vou dar, paciência. Se ficar faltando, vou jogar pro mês seguinte, tá? E aí dei. Uns 4 dias depois, isso foi no domingo, durante a semana, terminou indo no banco resolver, como eu vou sempre, né, todo mês resolver a questão do apartamento. E aí chegou lá o gerente do banco, não vou dizer qual aqui, chegou e disse, Anderson, você na verdade tem um valor aqui que o banco está lhe restituindo. Pense aí, você sempre. Gente, isso aconteceu comigo, mas de hoje que eu estou para contar esse testemunho, mas chegou o momento certo que o papai mandou falar. Então isso serve de vacina para algum aqui e vocês. Amém? Então aí eu digo, como que dinheiro é esse? Ele disse, rapaz, eu não sei nem lhe dizer. Quando ele me contou a quantia, perante Jesus Cristo, estava para eu pagar mais ou menos umas 10 parcelas aí de um apartamento. Ele disse, olha, por conta disso, eu como gerente, né, do banco, eu ia travar esse dinheiro aqui, não ia liberar, porque, né, é norma do banco, é protocolo do banco a gente saber então onde é que está vindo esse dinheiro e o porquê que está lhe pagando, mas aqui não tem nada, só tem ele dizendo que é para lhe entregar. E meu coração pede que é para lhe entregar. Me pediu o número da conta, automaticamente ele fez a transferência, e aí foi que eu liguei para a Paty, não foi Paty, meio de caminho, né, e acabei de chorar, porque Deus sabia da minha necessidade, né, e só agradecendo mesmo, tá? Então, assim, eu terminei ouvindo o Espírito Santo, né? Realmente era para dar. Eu criei, dei com alegria. Então, o versículo que me trouxe me fez lembrar justamente, né, esse tempo que eu passei, né, nesse período atrás, né? Então, é com alegria, né? É com maior disponibilidade de amor, né? Que eu convido a vocês a se levantarem, tá? A vir dizimar. Assim, o irmão que não faz parte da congregação, ele fica livre para ofertar, mas o dízimo ele pode estar entregando na sua igreja, tá bom? E os irmãos também que queiram também ofertar e entregar seu dízimo e passar no cartão, pode estar procurando as nossas irmãs ali no fundo, tá bom, amados? Então, convido a vocês a vir com alegria, tá bom? Podem vir. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Faça isso com alegria. Essa canção o Senhor me deu quando eu estava no ônibus cantando nas ruas. Eu quero compartilhar com vocês. Ela fala da história da árvore que foi cortada, que envelheceu, que morreu, mas o cheiro das águas trouxe ela de volta. Glória a Deus. Uma vida, uma história, momentos que passou, tudo se foi. Que foi cortada, só a tristeza
vai fazer brotar a tua vida, irmão. Aquilo que cortava em Cristo, aquilo que cortava envelheceu, uma nova vida Ele vai fazer surgir. Canta a nota da videira, vai, vai, vai. Ao cheiro das águas, o Deus vai fazer, Deus vai fazer brotar a tua vida. Aquilo que cortava envelheceu, aquilo que cortava envelheceu, uma nova vida Ele vai fazer surgir. Ao cheiro das águas. Quem pode aplaudir a Deus? Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua casa, que o Senhor te faça prosperar. Pastor, eu quero agradecer, Deus abençoe, obrigado pela oportunidade. Eu não apresentei pelo momento, né, o Tiago aqui no teclado, o Igor na bateria, o Micael, o Guilherme, esses meninos abençoados que estão aí caminhando com a gente, fazendo a obra de Deus. Eu peço oração pela igreja, ore por nós, ore para Deus nos sustentar, nos dar força, ore para Deus nos guardar, tá bom? Deus abençoe. Nós amamos essa igreja, nós iremos adotar essa igreja em oração e eu creio que vocês também irão orar para nós. Deus abençoe vocês. Amados, podemos ficar de pé rapidamente? Vamos orar aqui pelos nossos dízimos, né, e ofertas. Gostaria que vocês continuassem nessa mesma unção, né? Feche seus olhos, direcione, né, a mão, né, para cá para frente. Senhor, nós te agradecemos, ó Pai, por cada dízimo, por cada oferta aqui depositada, Pai. Pai, continua abençoando, Pai, cada um dos nossos irmãos, cada família que aqui depositaram, Pai. Pai, também abençoa o que não puderam fazer hoje, Pai. Que o Senhor abra as portas, Pai, para que ele possa realmente contribuir na tua casa, Senhor. Pai, nós te agradecemos também, porque sabemos que esse dízimo e essas ofertas, Senhor, vai ser utilizado na tua casa, de acordo com o teu coração, Pai. Pai, nós te agradecemos, nós te louvamos, hoje e sempre. Amém. Vamos tomar. Nós estamos felizes. Amém. Quando a voz de Deus ela chega no lugar, quando ela começa a se manifestar, tem coisas que a gente começa a ouvir por dentro que são extraordinárias. E o Espírito Santo ele estava gravando algo no meu espírito enquanto nosso amado irmão, junto com os demais, estavam ministrando tempo de mudanças para a nossa vida. Eu não sei qual é a mudança particular que você precisa, mas isso está muito forte dentro de mim. É tempo de mudança que o Espírito Santo está promovendo para cada um de nós. Uma onda está passando, está movendo coisas no lugar. Está diferente já. Já está diferente. E isso está sobre a vida de vocês também. Às vezes a gente precisa caminhar por caminhos que não estão necessariamente em exposição, mas Deus ele conta com corações disponíveis para passar por caminhos. Sabe, existem direções que são apenas para os íntimos. E quando chegar lá na frente, que a gente imaginava assim, poxa, quando é que vai acontecer? O Senhor vai nos fazer ver quantas coisas Ele nos livrou, o quanto Ele nos preservou, o quanto Ele nos amadureceu e o quanto Ele nos manteve como uma flecha na aljava, preparada para o dia certo, para ser atirada e atingir o alvo com eficácia. Tempo de mudanças na sua vida, tempo de mudanças na sua vida também, meu irmão. Não simplesmente porque você está aqui, mas porque vocês têm andado na presença de Deus e você tem conservado o seu coração. Eu particularmente julgo as pessoas por dentro. O Senhor me ensinou a olhar para o coração. E a gente
tem buscado uma associação com aqueles que são segundo o coração de Deus, aqueles que se importam com o que Deus se importa, aqueles que são sensíveis ao que Deus é sensível. E porque você tem mantido seu coração assim, mais coisas da parte de Deus lhe serão confiadas. Você não vai simplesmente cantar, meu irmão, você vai carregar restauração e cura para a vida das pessoas. Aleluia. Você vai levar ambientes novos para a vida das pessoas. O ambiente profético que a gente vê repousar sobre a sua vida promove mudança, promove cura, promove mudança no ambiente onde você chega, onde você pisa a planta dos seus pés. Existe graça sobre a sua vida. É importante a gente andar consciente da unção que repousa sobre o nosso espírito, sobre o nosso ministério. E o Senhor, Ele vai continuar sarando pessoas que estão feridas, levantando pessoas que estavam quebradas, colocando pessoas naquele lugar de paixão por Ele, paixão pela obra, paixão pela igreja, paixão pela intimidade. Exatamente onde a planta desses pés pisam, Deus, Ele promove mudanças. Nessa noite, igreja, eu digo para você, mudanças estão liberadas sobre a nossa vida. É uma oportunidade de aprofundar nossa intimidade com o Pai. E quando Ele diz Moisés, Moisés, quando Ele chama seu nome, ou seja, quando a presença dEle está presente, Ele chama seu nome, Ele fala com você de maneira particular. Não tem como você não ouvir Deus falar com você. E essa foi uma noite que Ele reservou de intimidade na presença dEle. Chamados foram liberados nessa noite, mudanças. Nível de santidade foi estabelecido, mudanças. Existe graça liberada sobre esse lugar, irmãos. Aleluia, aleluia. É por isso que a gente pode continuar profetizando que o nosso dia de amanhã ainda vai ser melhor do que o de hoje. Só vai melhorar, meu irmão. Olha para uns três e diga assim: só está melhorando. Só vai melhorar, meu querido. Só vai melhorar. As mudanças de Deus estão promovendo mudanças na sua vida. Se o de hoje foi bom, se prepare. Amanhã ainda será melhor. Obrigado por podermos ouvir a sua voz. Obrigado, Pai, por esse ambiente santo que o Senhor tem promovido. Oh, seja exaltado. Nós te agradecemos pela vida dos nossos irmãos e declaramos bênção sobre a vida deles, sobre seus familiares, sobre seus corações. Nós declaramos saúde, nós declaramos aprofundar de ambientes de inspiração. Nós declaramos, Pai, uma saúde na sua família abençoada. Declaramos provisão sobre a vida deles. Declaramos céus abertos e proteção sobre a vida deles. Oh, Pai, nós te agradecemos em nome de Jesus. Eu queria que você chegasse perto aqui agora. Bem pertinho. Bem pertinho deles. Pode preparar para a gente bater a foto aqui também, de vocês. Olha para o rostinho de cada um deles aí. Eu e vocês estamos tendo uma oportunidade, porque esses meninos também são muito grandes. Eu não sei quando teremos a oportunidade de vê-los de novo aqui na terra, porque no céu com certeza vamos ver. Mas lembre-se do rostinho de cada um deles, porque amanhã você vai poder dizer: eu estava lá, eu vi. Eu dei um abraço desses camaradas aí, são irmãos abençoados. Pode crer, meu irmão. Nós não desperdiçamos palavras aqui. Nós não trabalhamos com invocação, essa é uma casa profética. E estamos juntos com vocês, desfrutando de ambientes de mudança. Guardem o coração de vocês em santidade. Guarde o coração de vocês em reverência e temor. E continue deixando a experiência
inspiração vazando da sua vida, vazando da vida de cada um de vocês, porque tem mais tempo de promoção para a vida de vocês. Vocês trouxeram isso, é porque vocês estão carregando isso. É tempo de promoção para a vida de vocês. Aleluia. Quero dar um abraço na sua vida, meu irmão. Deixa eu te dar mais uma palavra. O Espírito, na verdade, fala a respeito da tua esposa. Coloca a mão sobre o seu peito. Você está figurando ela. Diga para ela que existe saúde mais do que abundante. Do alto da sua cabeça, na planta dos seus pés. Nada vai roubar a sua alegria. Nada vai roubar a sua felicidade. Nada vai roubar os dias que você sonhou com ela. Existe saúde do alto da cabeça pela planta dos pés. Saúde que vai ser não só para ela viver, mas para ela exportar no espírito, na alma e também no corpo. Diga para ela uma palavra para você, meu amor. A saúde sobre você. Eu não sei porquê, eu, Marcos, não sei, mas você sabe o que você está ouvindo isso. Você vai carregar isso e fortalecer o coração dela, porque do alto da cabeça, a planta dos pés, tudo funciona. Tudo funciona. Não tem nenhum agravo. A cura que você carrega também guarda a sua casa. A restauração que você carrega também guarda a sua casa. E se alguma coisa foi ferida, o cheiro das armas, levanta, cura e faz brotar renovo. Oh, oh, Deus. Em nome de Jesus, nós o abençoamos. Nós o abençoamos. Nós o abençoamos, Pai. Em nome de Jesus. Nascemos, Pai. Eu quero agradecer, filho, por você ter se disponibilizado a vir aqui. Quero te agradecer em nome de todos os nossos irmãos aqui. Não tem ninguém mais importante, a não ser todos eles aqui, todos nós. E representando-os, eu quero já te dizer muito obrigado por você, por seus meninos poderem se disponibilizar e estar aqui conosco nessa noite. Esse é um projeto que estamos inauguramos alguns dias atrás. O Senhor nos dá uma vez a direção para fazer. Cremos num som que vem do céu e que inunda aqui na terra, e você veio para somar conosco hoje. Espero que o Senhor nos dê uma nova oportunidade. Em nome de Jesus. Você está feliz? Maravilha.